Cara, Shadow of Mor. Preste atenção, guardião! Da... Acho que sua carona chegou. O açougueiro está organizando grupos de O açougueiro! Eliminam todas as criaturas que encontram. São assassinos brutais. Um chefe ambicioso com um exército bem treinado. Parece um bom desafio. Mas a principal lição que me ensinou, mestre Anão, é que o caçador sempre pode se tornar a caça. Não sei bem o que está se passando nessa sua cabeça, capitão. Mas agora tem minha atenção. Vamos, explique logo. Vou trazer um Graug para poder destruí-los. Vamos mostrar a eles que Mordor é indomável. Isso é o que eu chamo de plano. Só não é muito militar, não acha? Você passou tempo demais comigo. Tem só um probleminha menor que você precisa saber. Aparentemente, tudo em você é menor, menos os seus problemas, Thorfinn. Tá certo. Então, você não ficará surpreso. Essa tropa já capturou um Graug. Ou mais. Você vai precisar atrair um dos raros Graugs abomináveis. Uma espécie terrível que já se adaptou ao veneno de tanto comer cus. Graug abominável? Não acham um tanto redundante? Não sei o que significa redundante, mas se é o mesmo que venenoso, sim, são extremamente redundantes. Certo, mestre Anão. Me mostre como atrair essas criaturas. Eu farei o resto. São apenas alguns batedores lutando com os ghouls. Serão presas fáceis. Mata esse cara agora! Os seus assassinos! A selvageria de vocês termina hoje mesmo! Essa não é nossa primeira caçada, humanos! Sempre viajando! Tire ele dessa coisa! Esse cara agora é enorme! Pega o cara agora primeiro!
caçador, que é bom de luta. Não me escapa. Mais. A gente vai te matar. Pode ter perdido os grupos de caça dele, mas enquanto estiver na segurança da fortaleza, continuará treinando mais assassinos. Mostre a ele o quanto é seguro ter um Graug abominável na porta de casa. Então,
terra, todas as feras imundas, fedorentas.